Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Tô feliz porque eu vou passear. Gente, chegou passear o dia da nossa no viagem. São José do Rio Preto. Pra quem não sabe, hoje é o dia que estamos indo pra São José do Rio Preto. A gente tá indo pra casa do Bai, da Prigama. Gente, estamos muito ansiosos, né, mãe? Espera a gente, hein? Estamos chegando aí, viu? E eles também estão super ansiosos pra nossa ida pra lá. Pra quem não sabe, eles estão se mudando, né, amor? Eles acabaram de se mudar pra casinha nova deles. Pra gente. Tá com a casa fresca, gente. E a gente vai estrear junto com eles, então. Vamos estrear. Primeira coisa que eu vou fazer quando eu chegar lá, eu vou estrear o banheiro. Entendeu? Não fala isso. Não tem coisa melhor que estrear o banheiro de uma pessoa que tá com a casa novinha, né, mãe? Olha lá, né, mãe? A Rosa tá aqui com a Laurinha. Dá oi, Rosa. Me despedindo. Oi, tudo bem, gente? Olha só que menina mais linda, gente. Olha, o que você tá mostrando? Sua pepeta? Ali, tô aproveitando um pouquinho a minha vovó. Gente, olha o look de viagem dessa menina. Olha que linda aquela cara. Olha que linda o shortinho dela, da Minnie. Uma princesa, faleceu uma princesa, linda. Outra coisa, gente, vem aqui. Deixa eu mostrar aqui. Lembra que as fraldas que a gente comprou um monte, tinha pessoas que falaram assim, nossa, mas pra que tudo isso? Sabe quanto tá essa fralda aqui? 50 conto. Eu paguei R$32 reais lá. Não, amor, você pagou R$29,90. É, porque eu comprei 4 pacotes. Porque era promoção. É verdade. Entendeu? Olha lá. E ainda R$29,90. É assim que a gente economiza o bolso, né? E agora o Reginaldo vai guardar todas as bagagens no carro. Olha o tanto de bagagem, gente. Olha só. Tem um carrinho da Laurinha ali dentro. Ainda tem a cadeirinha dela, que é a cadeirinha dela comer. Ah, para de pescar, porque vai que tem algum rio lá pra eu pescar, né? É verdade, você tá levando a vara, né, mãe? Só pra pescar, porque pegar peixe que é bom, nada, né, mãe? A gente tem que só comprar, fazer o quê? É. Agora eu queria falar pra vocês uma coisa que eu acho que vocês já perceberam, que eu estou de visual novo, né, amor? Gente, olha só a diferença do meu cabelo. Dormia com uma com uma mulher com cabelo cacheado. Hoje estou dormindo com uma mulher de cabelo liso. Olha, olha, cabelo lisinho, japonesa, né, amor? Não é dela, mas... É dela. Claro que é meu. Esse cabelo aqui é do produto, entendeu? Isso aqui, se lavar umas 7 vezes, já era. Mentira. Eu vou explicar pra vocês. Vocês mesmos comentaram. Quando eu reclamava que não gostava do meu cabelo cacheado, vocês falaram, Anne, por que você não alisa de uma vez? Por que você não faz uma progressiva? Eu já tava querendo fazer. Quem me acompanha no Instagram sabe que direto eu falava que eu queria fazer uma progressiva e tal. E aí, gente, ontem eu fiz. Eu decidi fazer e fiz. Por quê também? Lá em São José do Rio Preto, a gente vai passear, a gente vai no parque aquático. E eu não queria ficar lá dentro do parque aquático com aquele cabelo cacheado. Eu não me sinto bem, gente. Eu não gosto, entendeu? Eu sei que muitos de vocês comentam, mas Anne, é linda, por que você não deixa? Gente, eu não gosto, eu não me sinto bem. Então eu acho que a gente tem que fazer as coisas pra gente se sentir bem. Então, eu me sentindo bonita, tá ótimo, né, amor? Hã? Né? Confirma. Não, pra mim, ser cabelo cacheado, liso, enrolado, pra cima, black power, pra mim, você vai continuar sempre linda. Obrigada, meu amor. Tá? Hoje à noite tem, viu, João? O João tá lá em Santa Catarina. Bah! Prepara o quarto, homem. De hoje, ó. Pegar a Anne de jeito. Gente, então deixa eu falar rapidinho aqui, que eu já falei demais. Eu fiz minha progressiva, foi uma progressiva sem formol, foi uma progressiva mais fraquinha. Mas olha só o resultado do meu cabelo, gente. Olha só que linda, a diferença que deu, meu cabelo tá sem volume, é do jeito que eu queria mesmo, do jeito que eu gosto. Quando eu lavar o meu cabelo, eu vou mostrar pra vocês como que ele vai ficar depois da primeira lavagem. E quem fez esse cabelo lindo, quem tem as mãos de fada desse jeito, gente, é a Pamela. Eu vou deixar o link do Instagram dela e os contatos dela tudo aqui na descrição do vídeo. Então se você mora aqui na região e tem interesse de fazer uma progressiva muito bem feita como essa, entre em contato com a Pamela, tá bom? Ela fez no meu cabelo também, mas... Não deu certo. Eu não vou mostrar agora, né? Mas ficou lindo, gente. Ficou, eu joguei de lado assim, sabe, meu cabelo. Milagre. Agora gente, vamos lá? Você tá tão linda, amor, olha. Hã? Você tá tão lindo hoje. Ai, amor. Você toma banho? Hã? Você toma banho? Toma banho todo dia, né? Todo dia tá um banho, viu? Você fala de um jeito, por exemplo, daqui a pouco o pessoal vai achar que eu sou porco. Ai, gente, pelo amor de Deus, eu tô brincando. Hoje, então, gente, chega de falar e bora pra nossa viagem. I've got this feeling, I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming, because you know I can't get enough of this feeling you're giving me. Don't wanna wake up. Meus amores, chegamos aqui, mas eu vou falar pra vocês
O que que aconteceu? A viagem foi uma mil... foi maravilha, graças a Deus, entendeu? Foi uma bênção. Só que aí eu cheguei aqui no condomínio, né? Que é tipo um condomínio. Tem 1.700 casas, gente. E o que acontece? O bar ligou bem na estrada, entendeu? O bar pegou e ligou. Cheguei, bar. O bar ligou e falou assim: e aí, gente, vocês estão demorando? Eu já tô chegando, já tava chegando mesmo. E depois a Anne esqueceu de colocar crédito no celular. E aí, beleza, a gente chegamos aqui no condomínio e tal, eu comecei a procurar as casas. Com 1.700 casas, eu fui procurar a casa dele. Fui, andei. Fiquei 50 minutos, não foi? É, por aí. Uns 50 minutos andando aqui no condomínio aqui, sem achar nada, a Anne sem crédito no celular. A gente já tava pensando em ir embora. Não, eu já pensando, Anne, eu falei assim, Anne, a gente vai dormir dentro do carro, mano. Como que a gente vai? Porque a gente, não é por nada não, mas São José do Rio Preto é uma cidade grande pra caramba. Eu sei que era pequena, mas é grande pra caramba. Aí beleza, aí eu fui no mercadinho que tinha aqui, né? Que tem aqui, né? Mercadinho, eu peguei e cheguei assim: ô campeão, pelo amor de Deus, cara, tem como você me ajudar, cara? A mulher esqueceu de colocar crédito no celular e eu já faz 50 minutos que eu tô aqui andando aqui e sem saber onde que tá a casa do meu amigo tudo. Aí ele foi lá, emprestou o Wi-Fi dele e a gente conseguiu. Aí depois você foi ver que passou 20 vezes na frente. Mandar mensagem pra essa benção aqui, ó. Agora eu vou mostrar. E ela falou assim: eu vou resgatar vocês. Eu vou mostrar pra vocês. Pensa numa saudade que eu tava dessa mulher, da unha que sai. Gente, não é saudade. Ai. Não, aqui, eu agora vou mostrar isso também. Que é o amor, cara. Aqui, eu acho que foi ela me agir, porque eu me dei bem super com ela e os dois também se deu super bem. E a Laurinha também se deu super bem com a Sofia. Vem aqui. Eu vou contar também umas coisas. Eu tava tão ansioso pra vir pra cá que eu fiquei uns 4 dias com diarreia, cara. De tão nervoso, eu não consegui nem dormir essa noite, eu não consegui dormir essa noite. O barulho que eu até usou o banheiro e ficou coisa de uns 40 mil dentro do banheiro hoje. É sério, gente, vocês sabem que eu já falei pra vocês, quando eu fico muito nervoso, muito ansioso, gente, me dá dor de barriga, já era, cara. Meus amores, olha o presente que a Laurinha ganhou. É um kit de panela, né? É. Panelinha. Chefe. Tem até pra ela fazer um suco pra nós de noite. Olha a alegria dela que ela tá sentindo. A Sofia, vocês conhecem. Gente, a gente vai deixar na descrição abaixo o canal deles. Eu vou falar devagar. Instagram também. Eu tô muito... Tô fora. Essa é a princesa. A Laurinha tava abraçando ela, gente, mas é porque não tem como resistir. Olha isso. Vamos apertar. Não é, filha? É a neném, faz carinha. Gravar também. Olha lá, olha, gente, olha. Olha, gente. Gonna wake up without you, baby, without. Olha o que essa menina gosta, gente. Vê se eu aguento. É isso que eu gosto, mãe. É isso que eu quero lá em casa, uma terra pra me brincar. Olha a alegria dessa menina, gente. Olha a alegria dela. Ai, você vai jogar na mãe também aqui, menina. Olha aqui pra mãe, você tá gostando? Tá gostando da terra? Que delícia, mãe! Gente, já é mais de 11 horas da noite e a gente ainda foi lá no mercado, era 9 horas, né? É. E demoramos pra voltar, chegamos quase agora e os nossos nenéns já estão dormindo. A gente colocou as duas lá na cama de casal deles, por enquanto, porque a gente tá aqui na sala. Aí vou mostrar pra vocês como que tá aqui, ó. A Pri colocou dois colchão e a gente vai se virando aqui, vai dormir todo mundo junto misturado. E aí os homens estão ali na cozinha, vão preparar uma carne, que eles compraram carne, linguiça e pão. A gente vai fazer uma carne, né? Não é um churrasco, é um... Acho que o outro cara que leva ali. A gente tá morrendo de fome, como não jantamos, gente, já é 11 horas, a gente não jantou. E aí, então, estamos no aguardo dessa carne, né? E é isso, só as gente. Mulheres, só aguardando a carne. É, só as mulheres. E aí a gente vai dormir aqui na sala, ó. Aí vai, tem um amigo do Bali também que vai dormir aqui junto. Essa daqui é a irmã do Bar, pra quem não conhece também. Ela também vai dormir aqui. E é isso, gente. Nem coração de pai, capão. Sempre cabe mais um, né? Sete horas da manhã e essa menina tá como, gente? Hã? Você tá brincando?
filho. Hã? São 7 horas da manhã, você já tá aí brincando, menina. Olha aqui, mãe. Você quer brincar? Brincar? Bom dia, meus amores. Gente, já estamos aqui logo cedo na cozinha. Dá bom dia, amor. Bom dia, família. Tudo bom com vocês? O Reginaldo já faz um tempinho que tá aqui lavando a louça, que a gente sujou ontem, né, amor? Com churrasquinho. E quem que tá ali no cafezinho? Eu vou mostrar aqui, ó, gente. Esse aqui é o irmão da Pri. Dá oi. Oi, bom dia. E ele já tá aqui colocando um pó do café, pra preparar aquele café gostoso pra gente. Aqui, gente, tem um monte de pó isso aqui. Olha o tanto de pão que a gente comprou ontem no mercado. Dá pra hoje, né? Dá pra todo mundo tomar um café gostoso hoje. E eu logo cedo, nós tudo aqui. Eu, o Lucas e o Vitor já tentamos fazer uma trollagem com o Bar, com a Pri. Não deu certo. Com o nome? Armando Bar. Armando Bar. Cadri, né? Só que não deu certo, gente. Quando eu fui abrir a porta, o Bar... Eu acho que o Bar tá tão ligeiro. O Bar já... Aqui, eu abri a porta, o Bar já abriu o olho assim. Já começou a dar risada, então... Mas... Tem tempo ainda, né? Mas tem tempo, né? Tem tempo, né, Vitor? A gente ensaiar, pra gente... Tem tempo. Pra gente imaginar. Uma hora a gente vai pegar. Quer ver a Laurinha? Vamos ver o que a Laurinha está fazendo. Ai, te amou, meu Deus do céu. Você está olhando a Sofia mamar? Você veio dar bom dia pra Sofia? Vem? E o chinenego todo tá mamando leitinho. E a Laurinha só observando. Olha que leitinho gostoso que o nenê tá tomando. O nenê toma mamadeira, você viu? Não, não pode tirar, é dela. Mas é só pra você ver. Você tá vendo que ela tá mamando? Você quer um também, um tetê? Você quer um tetê? Olha o tetê do nenê tudo aí. É o tetê dela. Gente, olha só que coisa boa, já é a segunda vez que a Laurinha, ela vê a Sofia mamando a mamadeira e ela fica falando tetê. Ou seja, ela já tá ficando com vontade de ver um bebê mamando a mamadeira, gente. Eu acho que uma coisa incentiva a outra, né? É o que eu vou estar tentando hoje. Ela olhou a mamadeira da Sofia, eu falei assim, você tá vendo, filha, que o nenê toma tetê? Aí ela, tetê, colocou a mão na mamadeira, então já, ela tá se interessando. Não, né? Ela tá pronta. Né? Então eu vou comprar uma mamadeira bem parecida com a da Sofia. Pra quando a Sofia estiver mamando, eu vou tentar dar pra Laurinha. Quem sabe, né, gente? Quem sabe? About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be, life with no distractions. We'll get.